Oh, this is such a bad idea. What's up, guys? E aí, galera? Ai, isso é uma ideia horrível. É, eu concordo. Mas vamos lá, eu vou tentar acertar as letras da música Rap Lord. Das, como você fala esse nome? Não sei, nunca ouvi Haikais? Do Haikais. Eu diria que sim, mas eu não conheço, então. Ai, amor. Eu tava esperando para o site, esse site que eu uso para gravar esses vídeos, ter essa música para assistir o clipe. E eu também não escutei a música ainda. Não. Vai ser difícil. Eu não sei como vai ser, mas eu sei que vai ser difícil. Qual nível que você vai colocar? Tá, normalmente eu vou para advanced, mas para essa música eu acho que eu vou usar intermediate. Mesmo assim, eu acho que a gente vai esperar. Você acha? Vai, não, vamos tentar, não sei. Mesmo com você? Não sei. Alright, vamos lá, gente. Intermediate. Lutei pra entrar e não vou sair. Os que não pertencem eu devolvi. Luta para entrar e não vou sair. É fácil. Os que não pertencem eu devolvi. Eu devolvi. Isso aí. Né? Pertence, eu devolvi. Ácido no metal. Causa efeito letal. Tá do baixo, te espreme, respira. Que pirata na mira da minha firma, então me espera. Não pertence, eu devolvi. Ácido no metal. Causa efeito letal. Ácido no metal. Causa efeito letal. Tá do baixo, te espreme, respira. Que pirata na mira da minha firma, então me espera. Meu Deus, calma. Baixo. Show. Baixou? É, teto baixo. O que, que é teto? Teto? Excelente. Eu sabia. Teto baixo, espreme, respira. Quempira tá na mira da minha firma, então me espera, recupera. Quempira tá na... Nossa, eu não posso pegar mais do que uma. Eu acho que é mira, vamos ver. Teto baixo, espreme, respira. Quempira tá na mira da minha firma, então me espera, recupera. Quempira... Tá na mira da minha... Olhos? Não. Eu olhos. Tava chutando. Olhos é masculino, nem podia vir depois de minha. Olhas? Olha. Olha verbo. Causa efeito letal. Tá do baixo, despreme, respira. Quem pirata na mira da minha firma, então me espera, recupera o poder. Frema? Frema? Firma? Sei lá. Firma. Nossa. Ah! Espera, eu entendi o que ele falou, vamos ver se você pega. Recuperar. Aham, aí eu não sei. Então me espera recuperar o... Olha... Come on, me! Remar, tem que remar com algumas palavras dessas tenta palavras. Tenta T, vê se começa com T. T. Não. Mas pra mim ele nem fala nada, ele tá respirando só. Fôlego? Fôlego? Ah. O que, que é fôlego? Ah. Por isso ele respirou assim. É, por isso. Tá bom. Não tem? Não é não, não tem? Não? No? É, começa com maiúsculo, não tem um nome de alguma coisa. No TP... M? O que, que é TPM? Ah, não, um pouco assim. TPM é PMS. É muito bom não se acomodar. Satisfação se o verso ecoa. Vem de forrubá, não vou me roubar. Então demora, é muito rápido, cara. É muito bom não se acomodar. Satisfação se o verso ecoa. Vem de forrubá, não vou me roubar. Viu? Eu só posso pegar uma palavra. Mas eu também, é muito difícil. É muito bom não se acomodar. Satisfação se o verso ecoa. Vem de forrubá, não vou me roubar. Ecoa. Ecoa. Tipo, echo. Aham. Uhum. Satisfação. Satisfação. Satisfação.
Satisfação. Se é o verso. Ecoa. Ecoa. Vento em popa. Popa. Popa é uma parte do navio. Agora eu não lembro se é a frente ou atrás do navio. Eu ainda acho que o de Eminem, o Rap God, é mais difícil. Mais difícil. É. Mas isso também é muito difícil. Aham. Não. É porque eu sei o que é porque faz sentido pra mim. Não. Calma, calma. Não vou falar, não. Não me poupar. O que é poupar? Ai, ai, ai! Ele tá usando palavras que eu nunca uso em inglês. Poupar é tipo. Ah, isso deve ser bom. Não, continue. Poupar. Continue. Não, eu não sei. Mas é que poupar, tipo, pode ser de save money. Mas no sentido é tipo. Poupar o cara é tipo. Ok. Não vou me poupar. Ah, let's go! Ah, quem é esse cara? Parece Eminem um pouco, com bigode. Não. Nossa, nada a ver com ele. O Eminem é gato, esse cara é feio. Ele não é feio. Eu não beijaria ele. E Eminem não é gato. Ele é gato. What? Eu acho ele gato. Agora tô na dúvida se você me acha linda. Lindo. Ok, sai daqui. Eu não te quero mais no vídeo. Você é muito mais lindo que o Eminem, amor. Mas o Eminem. Ah, mas agora eu tô na dúvida no seu gosto. Ele fala ainda mais rápido que o outro. De... Tô de pé, talvez? Tô de pé? Ah, tá. Oh my god! Just... Relaxa, calma! Gente, alguém consegue entender o que esse cara fala? Do meu lado. Nossa senhora, mandou muito bem nessa. É, do meu lado e vou correndo. Eu tava te esperando falar a palavra. Eu não faço ideia do que ele falou. Pra mim ele fala com a ralé, mas... Qual é, ralé? Credo. I. Nossa. Ok, vamos. Agora a gente tem a primeira letra. Não sei. Ele faz um som que eu nunca ouvi na minha vida. Vagabundo quer. Mas e quem não quer, né? Na resposta... Não, não responda. Responsa. Responsa. Quero ver dinheiro na responsa. Responsa é responsabilidade, é short. Ser amigo da onça. Por causa da nota de 100 reais. Ah, pode ser. É que amigo da onça é uma expressão também no Brasil. Ah, é? Ah. De para significar o quê? Que eu quero ter dinheiro. Meu Deus, você não sabe explicar. Eu não sei nada, né, cara? Meu Deus. Eu sou péssima pra explicar a coisa. Eu tenho na minha cabeça e eu não sei explicar. Tudo bem, eles vão deixar a resposta embaixo. Sim. Mas eles vão me criticar mil vezes nesse vídeo. Eu gosto meu. Minha resposta. Eu gosto dessa resposta também. Né? Faz sentido eu para nunca um rapper. Nisso. Ai, não dá pra desistir, não. Não estamos na metade ainda. Tô na
Contenção? Contenção. Que é isso? Ai, cara. Ai, amor. Eu não conheço essas palavras em inglês. Ele tá usando mil palavras que eu não conheço contenção. Em inglês. Contenção. Containment. É, pode ser. Containment. Faz sentido. Faz ser nunca... até quem são. I know who they are. Estão na contenção. I am... In containment. That doesn't make sense. Não, but we're just gonna, you know, power through. Eu acho que já provamos que a gente é ruim no negócio. Nem chegamos na metade da música ainda. Meu Deus, gente. Ah, mas eu vou voltar e eu vou escutar a música sem fazer essa putaria para conhecer a música. Porque eu gosto do som. Ah, eu tenho certeza que você gosta. É bem teu estilo. Ah. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham uma boa semana e tchau, tchau. Tchau. Então, gente, quando eu estava editando a primeira parte do vídeo, a gente terminou na metade do vídeo, né? Metade da música. E terminamos porque demorou mais do que meia hora para gravar aquela parte. Mas quando eu assisti a música, o clipe da música inteiro, percebi que a gente perdeu a parte mais difícil. A parte que ele fala mais rápido, né? Então, eu pensei que eu preciso gravar mais uma parte desse vídeo tentando acertar as palavras daquela parte do vídeo. Então, por isso, tem parte 2. Então, vamos lá.